Heroína, aqui em cima. Hoje é o dia. Conheça minha nova criança, Daisy Diesel. Dá gasolina pra ela e ela devolve diesel. Mistura com a espuma e temos Napalm, baby. Napalm! Vou queimar o Rossi tanto que vai dar pra ver ele do espaço. Abre as válvulas dela e vamos ver a menina trabalhar, que tal? Seja gentil. Ela demora a confiar em estranhos. Subindo! Vai para as outras válvulas! Pode deixar. Força, heroína, força! Ela tá esquentando! E é Daisy Fogosa! Só falta uma! Você é Dodói, filho. As válvulas estão lá em cima, herói! Sobe e acha as válvulas! Preciso de você lá em cima com as válvulas! Não, temos um problema! Um problema gigante! Olha, isso aqui tá tudo... Pepinga! A Daisy se escangalhou toda. Heroína, vamos precisar de peças para remendar a menina. Primeiro, um circuito eletrônico especial. Só se acha ele em plataformas de petróleo. Moleza para você. Mas precisamos de outra coisa. Tá na fazenda de crocodilos que eu costumava visitar. Eu vou mandar uma foto. Não tem erro. Como dizem os franceses, é a pizza de resistance. Beleza, heroína. Hora de fazermos magia. Ok, filho. Eu não aguento esse suspense. O que eu tô procurando? Cabeça de crocodilo, menina. Sabe, o chapéu? Como um mascote. É muito importante. Sabia que não devia ter perguntado. Não mesmo. É só fazer o que faz de melhor.
Engenheiro. Quero nem saber o que o filho vai fazer com essa cabeça de crocodilo. Clara, o filho me fez procurar peças numa plataforma de petróleo. Então são dois coelhos com uma cajadada. Garanta esse combustível para a Liberdade e vê se não explode o troço. Cada gota é crucial. Entendido. Filho, tô na plataforma de petróleo. O que é para procurar mesmo? Um circuito eletrônico. É tipo um pedaço de metal com umas coisas nele. Valeu. Ajudou muito. Não quero te apressar, mas a Daisy tá esperando. E ela não gosta de esperar. Acho que não. Nem aqueles velhos tão doidos de atacar uma operação militar de alta segurança são doidos. Girar aquela válvula!
ser assim. Querer esse bebê. Tem reforços aéreos travando na sua posição, Delia. Tudo na mão, filho. Cabeça de crocodilo? Sim. Até a cabeça de crocodilo. O que será que isso abre? Consertar. Pra mim tá difícil. Alguém me ajuda! Tá bom? Vou deixar as coisas do filho na bancada dele. Filho! Sim, heroína! Peguei tudo! Por que colocou bombas na Daisy? Às vezes, a gente tem que ferir quem a gente ama, heroína. Depois que ela fizer napalm pra gente. Primeiro, eu tenho que consertá-la.
com isso na cabeça? É. Isso aciona a magia do Philly. Essa é a minha Daisy! Amor puro. E Diesel, não deixe os soldados botarem as mãos nela. Se despede dela por mim, tá? Ai, Cunho. Por favor. Entendi.
Já foi. A Daisy... Não, para. Eu quero me lembrar da minha Daisy como ela era. Ela te amava. Só dizia coisas boas. Ok. Mas ela não morreu por nada. Ela nos abençoou com litros e litros de suas lindas lágrimas ardentes. E nós vamos despejar essas lágrimas no você. E vê-lo derreter. Queria que a Daisy estivesse viva pra ver isso. Eu sei. Sinto muito pela sua perda, filho. É só uma máquina heroína, só esquisita.